Então, galera, muitas pessoas no grupo do canal me perguntaram: Nike, como eu consigo uma imagem dessas aí que você está fazendo? É, faz uma para mim, faz uma para mim, faz uma para mim. Então, galera, tô aqui para explicar como vocês vão conseguir alguma imagem desse tipo, e o jeito como você vai pagar, como você vai receber uma dessa, beleza? Então, aqui já tá a primeira, que é a da Amanda. Vocês podem ver, eu estou fazendo imagens assim. Eu pego digamos, o campeão 5 estrelas, que é a imagem do fundo dele, ou a plataforma, sei lá, a imagem dos 5 estrelas, da caixinha ali, digamos. Eu faço ela com lenda, o seu nome personalizado do jeito que você quiser, com a fonte que você quiser, a cor, etc. Coloco uma imagem do campeão que você pedir. A imagem, eu escolho porque para ficar melhor. Digamos, para mim não tem nenhum problema na hora de recortar ela ou de dar algo errado, porque daí se eu tenho a imagem eu já vou fazer certo. Não vai ter imagem repetida. Digamos, a Amanda quiser essa Psylocke. Se você quiser outra Psylocke, eu vou pegar outra imagem da Psylocke e vou fazer uma imagem de acordo com aquela que foi proposta, beleza? Você pode escolher também o campeão, se ele tá full. Se ele tá ou se não tá full. 5 estrelas duplicado vai ficar assim mesmo. Não tem como colocar 5 estrelas sem ser duplicado, porque é para ficar um negócio top, tipo 5 estrelas duplicado lenda full. Mas você pode tirar o full, você pode deixar ele só na hora de upar, tipo aquele, por exemplo, igual a do Anderson aqui, ó. A do Anderson, ela não tem o full, ela fica só a setrinha para cima. Que nem a da Amanda já é full. A do Anderson não fiz full porque o Anderson não tem conta, né? Vocês estão ligados disso. Mas é uma zoeira nossa isso aí, não liguem, beleza? Então, eu faço imagens pra galera. Você pode escolher o fundo, a fonte que você quiser, a cor que você quiser na fonte. Você pode fazer que nem o Arete. O Arete, ele quis, em vez de colocar lenda no nome, tipo lenda aqui embaixo, nessa parte. Ele quis colocar Arete 28. Daí tudo bem, eu coloquei Arete 28. Ficou até com uma qualidade melhor, vocês podem ver, porque a lenda ela fica bem pequenininha no perfil do pessoal. E para você recortar aquilo e deixar amplificado, ela fica com alguns defeitos. Por exemplo, elas ficam meio que pixelada. Isso aí, eu lembrei a palavra. Ela fica meio pixelada porque a qualidade pequena dela é tipo HD. Só que quando você expande, ela diminui por ser uma imagem pequena. Você pode optar também por colocar teu nome no lugar da lenda. Eu tiro a lenda e coloco teu nome. Outra, dentro no lugar do nome não vai ficar nada? Não, vai ficar assim. Você pode escolher a avaliação que esse campeão teu vai ter e a classe dele. Se quer colocar o Hulk como mutante, pode colocar, cara. A skin é tua, você que faz do jeito que você quiser. E você pode optar de fazer assim no estilo que o Arat quis. Ou assim, padrão que nem a galera tá pedindo. Você pode escolher um dos dois. E aqui são algumas das artes que eu fiz, né? Eu fiz a do Anders, que foi a primeira, que eu achei uma das mais bacanas que eu acabei fazendo. A da Amanda, que é a Psylocke. O do Arete é o Star-Lord. No fundo tem algo cósmico, assim como uma, digamos, uma constelação. A classe ali do tecnológico eu coloquei um efeito. No número, que também tem ali da avaliação, eu coloquei um efeito. Até no nome dele pode ver que é diferente do Legend. Eu coloquei algo diferente para ficar mais da hora. Daí temos a do Codex. A do Codex ele quis um arcanjo. Que eu coloquei o fundo, digamos que um pôr do sol. Ele escolheu a fonte, na verdade fui eu que escolhi. Porque esses aqui, de todos os parceiros que eu fiz, eu escolhi, digamos, a fonte, o fundo e a imagem do campeão que ele quis. Ele falava: ah, eu quero o arcanjo. Tá, beleza. Eu vou lá e escolho uma imagem massa. E coloco. Como vocês podem ver, a do Codex está tampando ali digamos, o nível do campeão, porque a asa está na frente. Mas e também tem esses efeitos. A mão, às vezes, ultrapassa assim, alguma estrela, alguma parte do corpo do campeão, ou também ultrapassa os limites, assim. E fica um negócio bem da hora. E temos a do Temônios, como vocês podem ver, o escudo dele atravessa uma estrela e meia e metade da tela, porque o Capitão América é pica das galáxias. Essa imagem dele com o Capitão América da Hydra, eu não vou fazer tipo personalizações assim, porque dá muito trabalho. Que nem a desse Capitão América, do meu Galactus, do Sub-Zero, esses campeões que eu já tive no perfil, eu demorei mais de 4 horas fazendo, tipo, que demora muito.
E para mim não compensa fazer imagens assim, porque demora demais. Então, pro Temones eu fiz, porque o Temones é amigo meu, tipo, desde 2012, cara. Então, o cara é parceiro faz tempo. E quando é assim, amigo, tipo, de verdade, de tempos, eu não tenho preguiça de fazer as coisas. Então, a do Temones eu fiz o Capitão América para ele, que ele já tem no banner e agora tem na foto de perfil. Coloquei ali roxo, porque é uma cor que ele gosta. E no final, lá no fundo, eu coloquei uma paisagem apocalíptica, beleza? Do João, eu coloquei o Ultron. Ultron com uma cara meio pensativa, tipo biscoito ou bolacha. A fonte, eu coloquei uma fonte meio rústica, assim, que tá meio defasada. Vocês podem ver, o V tá cortado, tem algumas deformações. Mas também, para combinar junto com o Ultron, porque o Ultron é de ferro, eu coloquei uma fonte, digamos, metálica. No fundo, eu coloquei meio que um fogo, assim, meio que algo da escuridão, do inferno, para combinar com o Ultron. E ainda eu coloquei um efeito nele, beleza? Do João ficou o Tron. Agora do Lorde, o Lorde que não sabe é o Top 7 BR. E nós fizemos para ele o Dormammu. E o Dormammu, como vocês podem ver, ele tá meio que querendo pegar digamos, o nível do campeão. Por isso que não aparece. Tem toda essa questão de efeitos, etc. Só que a do Lorde eu não coloquei por cima das 5 estrelas. Eu coloquei a mão dele por fora, assim, pra vir. Então, a do Lorde ficou Dormammu, num fundo roxo que provavelmente é uma galáxia. A do Lorde eu não lembro muito bem qual que é o fundo. Temos a do Super Avenger. Para quem não sabe, Super Avenger é o cabeção, cabeça de gelo, famoso no grupo assim, ou o cara do grilo, ou para os mais íntimos, o Luiz. Então, pro Luiz eu coloquei o Cable que ele pediu, coloquei uma fonte meio que Exterminador do Futuro, assim. E no fundo eu coloquei meio que uma viagem temporal, assim. Como vocês podem ver, tá acelerado as partículas e tá meio que viajando no tempo. Porque, pra quem não sabe, o Cable viaja no tempo, ele é um mutante do futuro. A do Cable aqui também ficou muito bacana. A do Maurício eu fiz o Wolverine. Eu peguei uma imagem do Wolverine que tava pulando pra cima do oponente e coloquei ela na foto do Maurício. O Maurício que posta vídeo todo dia, né? Ô Maurício, vamos postar vídeo aí, cara. Daí o fundo eu peguei a Arena de Asgard e troquei a cor. Deixei ela totalmente amarela para combinar com a imagem. Daí temos a minha. A minha eu fiz também uma imagem única, que vai ser só a minha, essa daí da X-23, que é a X-23 da X-Force. Ela não existe, tipo, essa X-23, mas eu criei ela para colocar como foto de perfil. Coloquei uma fonte do CS. E um efeito aí meio azul com verde. No fundo eu coloquei um azul meio bebê, acho que é azul bebê, como é que diz? E é uma tela do jogo, beleza? A X-23 picona aí. Depois eu fiz a do Yuri. A do Yuri vocês já podem ver que ela tem alguns detalhes diferentes. Por exemplo, que são essas partículas azul aqui. Que, como vocês podem ver, elas são diferenciadas. Não tinha muito nas outras imagens. É porque nós zoamos o Yuri. E daí eu fiz uma imagem mais bacana para ele. Como vocês podem ver, o braço dele tá pra frente. Ó, como vocês podem ver, a pontinha da estrela tá aqui. E a pontinha da outra estrela tá bem aqui, ó. Bem nessa parte desse triângulo. Tem tudo isso aí, toda essa questão de detalhe. Porque o detalhe é o que mata a imagem. Quanto mais detalhes e mais bem feito fica, mais reconhecimento a gente vai ter. Então, a do Yuri eu fiz o Homem de Gelo. Coloquei ali Yuri Rotas com uma textura meio que de gelo e no fundo um inverno com o céu bem azul, beleza? Essa aqui foi a zoeira que nós fizemos com o Yuri, né? Porque ele é gordinho, né? Nós pegamos uma foto e colocamos lá. E ele ficou puto da cara, daí eu fiz essa outra imagem pra ele, né? Porque é sacanagem fazer isso copiar. E foi essas imagens por enquanto que eu fiz. Se você gostou de algum tipo, eu vou deixar meu contato na descrição e você entra em contato comigo. Ó, Nike, eu vi lá teu vídeo e gostaria de pedir uma imagem. Você poderia fazer? Daí eu vou pedir alguns requisitos para vocês. Mandar print da conta com insígnia. Você tem que provar que você tem insígnia de presente. Outra, a imagem só será enviada a você depois do pagamento. O pagamento já vou mostrar como é que vai ser. E depois, se nós falar no WhatsApp, eu te adiciono no jogo. Para mim poder ver se você tem insígnia e para mim poder receber o pagamento, beleza? Então tá aí todas as imagens e agora eu vou mostrar as formas de pagamento, beleza? Que eu acabei fechando, né? Deixa eu abrir o Photoshop aqui que eu acabei fechando. Vamos esperar aqui, beleza? Já vou deixar aberto aqui o bagulho. Eu acabei fechando o Photoshop sem querer, né? Olha quanta coisa tem uma porrada de coisa minha aí. Beleza.
Então tá aqui, vou abrir aqui as formas de pagamento que vão ter para vocês efetuarem, que serão essas aqui. Formas de pagamento. Você pode pagar com 5 refis de energia, um reviver nível 2 de aliança, 4 reviver solo sem ser de aliança, 7 poções de nível 4 sem ser de aliança, 3 poções de nível 3 de aliança e 2 reviver nível 2 de equipe sem ser de aliança. Daí vocês vão ver. Nossa, Nike, mas um é mais caro, outro é mais barato, tem diversos preços aqui. Tem de 150 a 200 unidades. Por que que eu fiz essa forma de pagamento? Porque tem gente que é mais generosa, tem gente que é mais mão de vaca, tem gente que reconhece o trabalho da gente. Eu sei que eu tô falando bastante gente, né, gente? Mas eu coloquei 6 tipos de pagamento, para você escolher qual que você quer pagar. Não é obrigado você pagar 2 reviver nível 2 ou você pagar 1 reviver nível 2 de aliança. Não, não tem essa obrigação. Você que vai escolher a forma de pagamento. E depois que você me adicionar no jogo e me enviar os itens, eu vou te enviar a imagem por um link do Drive. Eu vou compartilhar pelo Drive, porque se eu mandar no Whats, ela vai perder a qualidade. Então eu vou mandar pelo Drive e após o recebimento do pagamento, beleza? Então tá aí, essas são as formas de pagamento. Ah, Nike, posso te pagar com ficha de duelo? Não. Posso te pagar com núcleo de pedra? Não. Posso te pagar com núcleo de carbonate? Daí pode, daí nós gosta. Mas essas aqui são as formas de pagamento. Se você quiser pausar o vídeo, tirar um print, ou tipo, você já vem falar comigo no Whats, já pode vir que eu já vou começar a pegar os pedidos. E hoje é que dia? Hoje é 19, terça. 20, não sei. Sábado eu vou começar a fazer as imagens de todo mundo. Ou hoje até mesmo, dependendo de quantos pedidos já for recebendo. Então, essa aqui é para quem quer comprar, galera. Quem tiver unidades no jogo Insignia, me procura que eu vou fazer uma imagem no capricho para vocês. Não é só porque vai ser pago agora que eu vou relaxar, não. Eu não vou perder a qualidade porque vai ser pago o negócio. Eu vou continuar digamos, meu pensamento, fazer um negócio top de linha. A outra, eu não sou caloteiro, galera. Se eu falar que eu vou fazer uma imagem para você e você me pagar, pode ter certeza que eu vou te enviar a imagem. E se eu não te enviar a imagem, você pode vir aqui reclamar. Você pode vir aqui me xingar um monte, que eu não vou excluir teu comentário, só se você estiver mentindo. Porque eu vou ter salvo todos os arquivos PSD, que são os arquivos do Photoshop, que eu vou provar que eu fiz a imagem lá, tá tudo certinho. E no WhatsApp ainda eu vou ter o histórico das conversas que eu vou ter lá, que eu te enviei o link e a imagem, beleza? Então, pessoal, esse que foi o vídeo de hoje. Se você gostou dessa ideia, já entra em contato comigo aí, o WhatsApp vai estar na descrição. Manda mensagem lá pedindo sua imagem, que eu vou estar pegando os requisitos para ver se você vai ter a insígnia, etc. Então, pessoal, é isso aí. Falou e até o próximo vídeo. Fui!